da minha sobrinha, doutora Mariana Freitas, saudar todas as amigas presentes. Eu quero dizer a todos vocês, em especial, a todos os amigos e colaboradores que estão comigo no dia a dia, ali da nossa empresa, que o nosso candidato a prefeito de Poção de Pedras será o nosso amigo Júlio. Muita gente disse que talvez eu possa apoiar candidato A ou candidato B, mas eu quero aqui agora dizer a todos vocês, o meu candidato, o candidato do meu pai, seu Jamil Freitas, estou aqui com a autorização dele para falar, é o nosso amigo Júlio. E que você, Júlio, Deus possa te abençoar, que você possa trazer, se for eleito, com certeza você será. Com o apoio do povo de Poção de Pedra, traga dias melhores para Poção de Pedra. Que você possa melhorar a saúde, que você possa melhorar a infraestrutura, que as pessoas possam trafegar para os povoados com facilidade, que você possa melhorar a educação, que você possa tratar com dignidade os professores de Poção de Pedra que não vão se tratar. Que você possa oferecer, que não se tem mais em Poção de Pedra, um ombro amigo quando se precisa. Poção de Pedra.